Cluj, você que está nos acompanhando aqui, sabe que Cluj foi a capital do Principado da Transilvânia? É, que foi uma região que foi comandada pelas coroas húngara e austríaca. Já já o complemento. Porque tá na hora de Regina Polichuk, a primeira finalista, a bola. Som de Powerhouse Creative Jonas Fuller, BNF The Four Boards, a apresentação de Regina Polichuk de Israel, que vibrou, hein? Gostou do que fez. Ah, e saiu toda feliz, ó, até emocionada, Natália. Sim, saiu comemorando bastante ali, né, na pose mesmo, a ginasta já comemorou, já sabia que tinha cravado a série, realmente foi uma série muito bonita, começamos aí com altíssimo nível, né, nas finais de bola, Israel aí arrasando mais uma vez. Você estava comentando, André, sobre as finalistas, né, que algumas aparecem aí mais de uma vez, algumas não, algumas são ginastas novas aí que a gente está vendo de cada país, porque realmente tem essa particularidade, essa competição, esse Mundial Juvenil, que são só 4 séries apresentadas no individual, tá? Então vai depender aí da estratégia de cada país. Essas 4 séries, elas podem ser apresentadas por até 4 ginastas, né? Ou pode ser apenas por uma. Então, tem países que levou apenas uma ginasta fazendo as 4 séries, tem países que, por exemplo, o Brasil, optou por levar 2 ginastas, né? Cada ginasta fazendo 2 aparelhos. E tem outros países que levaram 3, levaram 4. Então...